Só tenho a dizer bem e palavras de bem e de amor. Foi um enorme desafio que eu coloquei a mim própria, excedeu todas as expectativas e sei sem dúvida alguma que se você tiver a coragem de escolher iniciar esse curso, vai fazer uma longa viagem dentro de si mesma. Vai ter uma enorme descoberta dentro de si mesma, assim como um enorme conhecimento que vai adquirir através de todas as partilhas que são realizadas nas aulas da Michelle Vernier. Só tenho a dizer que existe sempre dentro de nós uma curiosidade em nos conhecermos cada vez mais, cada vez melhor, e em termos um desenvolvimento pessoal e espiritual que também nos possa ajudar a irmos mais além e fazermos parte desta nova sociedade, desta nova era e construção de um mundo melhor e de uma humanidade melhor. Olá, eu me chamo Maria Bethânia Canto, sou psicoterapeuta e terapeuta holística e cheguei através do canal SOS por Gaia, de Michelle, para os criadores de mudanças. Esse curso maravilhoso que Michelle montou tem um conteúdo que nos auxilia a expandir a consciência, sintonizar com pessoas que estão na mesma busca que nós e ter muitos insights. O conteúdo que Michelle nos dá nos motiva a fazer e a criar mais ainda e colocar em prática, o que é mais importante, aquilo que a gente deseja de nossa alma, né? Então, junto, numa egrégora amorosa, isso se torna mais forte. E muitas ideias e o apoio que a gente vai tendo nos fortalece mais ainda. Então, se você é uma pessoa que deseja fazer algo por esse mundo, por você, pela sua família, busque os criadores de mudança, que de alguma forma você vai ter apoio para fazer aquilo que você deseja. Boa sorte, namastê.